Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Tiago. Pessoal, vamos então mais um episódiozinho do Witcher 3. Neste episódio, vamos aqui ajudar a Kira a encontrar a tal lâmpada mágica. Não sei se é a lâmpada do Aladdin, onde está o gênio, mas pronto, ok. E depois vamos tentar então... Epá, está aqui qualquer coisa. É lá! Desculpem lá, eu sem querer! Mesmo sem querer! Enfim, abri aquilo. Acendi, aliás, aquilo. Vejo que não te deu. Ok. Bom, como eu estava a dizer, e vamos também tentar encontrar a Ciri. Temos de ir falar para isso com as senhoras dos bosques, né? Umas bruxas também. Em Crowback Bog, algo do género. Enfim, vamos lá então ajudar a Kira. Agora temos de usar aqui os sentidos do Witcher. Isto é o quê? Será um puzzle? Parece-me que sim. A luz já se apagou e apareceu aquele espectro, aquele Wraith. Ok, então parece temos talvez de acertar com a ordem das estátuas, ao que parece. Aquela obviamente não era, talvez esta, vamos experimentar. Não! Já se foi. Bom, ok, então vamos experimentar esta. Continua. Ora, há mais quantas? São 4 estátuas. Ok, vamos experimentar esta aqui. Wait. Something just happened. Behind that wall, a movement. Examinar. Inscription here. Show me. Ok, uma cutscene. Can you translate the inscription? I can decipher maybe a third, but that third doesn't make much sense. Give me a minute. Never any good at the high variant of the Elder Speech. Isto é uma, ou parece uma língua antiga, que estão a tentar decifrar. I can't replicate its sophisticated internal rhymes. Just translate it to make sense. Ok, aqui o vai tentar traduzir. Four flames, standing proud in a line. Okay. The first to light his fire dared not march on the end. The second, by the first, played a woeful lament. The third kept close to his faithful beast. The fourth marched not beside the first, yet, like the second, played a tune. And thus they stood o'er their queen. Ok, ao que parece é a chave para o puzzle. Para percebermos o puzzle e ordenarmos na ordem correta. Agora temos hipóteses de dizer. Repete a inscrição ou vamos tentar resolvê-lo? Vamos tentar resolvê-lo. E que se lixe. Eu mato os raids que forem precisos. Bora lá. Duas já acertámos. Agora vou tentar esta aqui. Paga esta ou não? Não, parece que não. Parece que conseguimos. Falta esta. E já está. Ah. Não foi muito complicado. Ok, bora lá. Por aqui alguma coisa. Whose grave is it? What do you think? No inscription, sadly. Sign of the Gull. If I didn't already know where she was buried, I guess this is Laura Doran's sepulcher. Perhaps it's a monument to her. Can't see the elves commemorating her this way. Heroine of a tragic legend to some, but most see her as a traitor to her race, who got her just deserts for marrying Craigenan of Laud. Perhaps the Elven Mage is Lara's kin. It would explain why he's helping Ciri. Possible. This what you're looking for? Uh-huh. Ah, está a lâmpada, ok. Let's leave this place, shall we? Sim, sim. Bom. Agora passemos daqui. A Kira estava a contar que aqui talvez seja o túmulo
ou alguma espécie de altar de adoração a Lauren, já não me lembro, Doran, que ao que parece era uma elfa que alguns consideravam heroína ou distraidora à raça dela, e ela acabou, terminou por dizer que talvez o elfo estava a ajudar Ciri porque ele talvez fosse algum descendente desta Lara ou Laura, enfim, Doran. Ok, interessante. Não sei se a Ciri também terá alguma coisa a ver com esta Lara Doran, mas pronto. Não faz muito sentido. Eu não explicará o porquê dela. Enfim, dela ser ajudada pelo elfo. Pelo elfo querer tanto ajudá-la, digamos assim. Talvez sejam ambos descendentes desta senhora, que é uma antiga guerreira. É uma lenda, basicamente. Ok, apanhamos ali umas calças. Para a saída é para cá, mas antes vou só aqui explorar um pouco e ver se consigo encontrar mais coisinhas boas. Ah, um lugar de poder, ok. Treinar. Ok, ganho um ponto de habilidade. Realmente eu tenho pontos de habilidade que ainda nem sequer usei. Para melhorar o nosso personagem. É lá. Ah, nem penses, não vou para ali. Esquece lá. Pá, está ali algum item bom. É pá, mas está ali uma coisa, pá. Olha, vamos lá. Vamos lá explorar aqui. Ver o que é que isto vai dar. Está aqui outro golem. Aí vem ele. Ih, maluco. Anda para cá, Geralt. Vai, dá-lhe, dá-lhe. Dá-lhe. Ai, o homem leva tudo à frente. Dá-lhe, dá-lhe, Geralt. Dá-lhe. Calma. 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 Sai, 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 maluco. Ai, o homem quase me matou já. Dá-lhe, dá-lhe, isso. Tomar atenção quando ele faz aquelas investidas, que aquela porcaria tira imensa vida. Oh, e vendo, e vendo. Vai, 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 vai. Dá-lhe. Vai, Geralt. Critical hit, ok. Acertamos. Bom, ele está a sangrar, parece. Ai, sai, sai, maluco. Morreu. Ai, estás a gozar comigo, pá. Estes tipos são perigosos. Eu vou roubar aqui, saquear o que ele tem. Agora nós viemos de onde? Daquele sítio. Encontra uma saída para a superfície. Ok, para já vou aqui saquear o que aqui há. Tanta coisa boa. Ok, há aqui mais alguma coisa. Ah, há aqui outro baú. Olha, maluco. Runas. Apanhamos algumas runas. E aqui, algo, algo. Não. Não há nada. Já saqueamos. Ok. Os cogumelos. Olha só o que é isto. O que é isto? Ah, é para ligar. Então vá, dá-me aí um pouco de luz. A ver se eu consigo ver alguma coisa aqui que ainda não apanhei. Não sei se aqui. Enfim, parece que não há mais nada. Isto é o quê?
Ah, ah, tá bom. Não há nada. Oh, maluco, está aqui ainda um baú. Olha, oh, olha, maluco, tanta coisa. Antes de continuarmos, vou meditar para curar o Geralt. Já está. E agora vou aqui ao inventário. E vou só aqui ver o que apanhei. Se apanhei alguma coisinha de jeito ou não. Não, isto não... Eu vou mandar esta espada fora. Porque daqui a pouco vai estar a pesar no inventário. Pois esta também não é grande coisa. Também pode ir. Isto também pode ir. Aqui está. Ah, são runas que não são assim muito interessantes. Ok. Também não. Adrenalina. Ok, não. Mais 2% de poder de ataque. Enfim, é interessante, mas não sei se vale a pena estar a usar para já. Para já não vou usar. 10 de armadura. Não sei quanto é que tem as calças que temos atualmente vestidas. 4, pois. Estás a brincar. E dá para meter runa. 8 de armadura estas. 8 de armadura. E dá para meter runa. Estas têm 6. Não sei, sinceramente. Temos aqui umas luvas novas. De certeza que as nossas luvas não são melhores que esta. Pois. Vai. Vamos usar e dá para meter runa. Espetáculo. Isto é o quê? Ah, é para reparar armaduras. Ok. Temos aqui mais um. Umas botas. Ah, isto é. Não vale a pena. Está aqui mais umas botas. Acho que já tínhamos. Armadura, armadura. Não, esta vai. 10 mais 6. A que temos tem 4, pois. Esta é melhor. 10 mais 6. Maluco, passa lá para baixo. Isso. 10 mais 6. Epá, mas esta também é muito boa. 5 de resistência a perfuração. Ok. Tem várias coisas boas ali. Da resistência, pelo menos. 9% de resistência a perfuração. Enfim, a golpes, digamos assim. Perfuração. Ok, esta também é interessante. Agora nem sei, sinceramente, pessoal. Olha que aí de meter. Item comum. Item comum. São todos itens comuns. Pois. 10 mais 6. Eu vou usar. Vou usar esta. Pronto. Se lixe. Esta aqui, por acaso, estes calções. Parecem uns calções. Pelo menos umas bermudas. Tem 8 mais 4. Ainda dá para meter uma runa. Ei, estou mesmo indeciso, não sei. No entanto, esta. 10, armadura 10 mais 6. Ei, eu nem sei. Bom, estou a perder demasiado tempo. Vamos usar este e pronto. E está feito. Tu vais-te embora. 15 de armadura. Não, o nosso que temos atualmente é melhor. Bom, isto está bom. Não está a perder mais tempo, senão passo o vídeo todo nisto. Não, isso foi o que eu lancei fora. Bom, vamos embora. Medallion's humming. Pois há aqui um caminho secreto. It's gotta be. Há aqui um caminho secreto. O quê? Um lugar de poder. Mas ainda agora tivemos a drenar. É para drenar outra vez, é? Bora lá. Ok, o sinal Yerdan. Subir de intensidade, brutal, pronto. Ok, aqui está qualquer. Está aqui uma parede, dá para abrir. Pois, assim não vai lá. Vou experimentar com um sinal. Não. Vou experimentar com outro sinal qualquer. Ok. Este não é de certeza.
Gwen. Aqui. Uma onda, lança uma onda telepática muito forte, ok. Vamos experimentar este. Brutal, maluco! Muito bom! Este jogo cada vez me surpreende mais. Está magnífico, sinceramente. Isto é para sair daqui, é? É tipo um atalho. Olha, maluco, está aqui um cofre. Há aqui mais alguma coisa, espero não deixar nada para trás. Parece que não. Luvas, óleo. Muito bom. Até agora como é que eu saio daqui, pá? Isto é só assim. Ah, até pensava que isto era um atalho, pá. Pronto. Sempre apanhamos algumas coisinhas, né? Eu não posso estar a queixar. Vou só aqui, desculpem lá, mais uma vez. Mas eu quero estar o máximo preparado possível para combates. Eu quero ver aqui esta. Não, acho que as nossas que apanhámos agora são melhores. Ah, são melhores, esquece lá. Ei! Vamos lá embora. Kira. Vamos sair daqui. Eita! Há aqui alguma coisa. Não, maluco, isso foi o que eu larguei. Ei! É Stancron. We going? Someone placed an illusion here. Ok. Tudo bem, puseram uma ilusão qualquer. Bom, e chegamos, saímos da gruta. Espetáculo. Ah, at last. But it was worth it, right? You learned something about Celia. Ok, ela está satisfeita por sair da gruta. Do you intend to venture into Crookback Bog? You must tell me about it afterwards. Don't know that I'll get the chance. Geralt, there are two types of men. Those who see opportunity and take advantage, and those who forge the opportunities themselves. I've always seen you as an example of the latter. Besides, I've a favor to ask you. So, visit me sometime? Okay. Certo, ela disse então, estava satisfeita por sair dali e disse que pelo menos aquilo, enfim, valeu a pena ir ali porque ficámos a saber, não é? Mais pistas sobre a Ciri. Depois disse também, perguntou também se nós íamos a Crookback Bog, lá até com as senhoras da floresta ou algo do género, aquelas bruxas. O Geralt disse que sim. O Geralt disse que sim. E depois ela disse. Ok, desculpa, ela estava perdida ali a ler aquilo. Ela depois disse que quando viéssemos de lá, quando o Geralt viesse de lá, para passar em casa dela para lhe contar como foi. O Geralt disse que não sabia se ia de lá vivo, não é? Basicamente foi o que ele disse. E ela disse: Geralt, eu conheço dois tipos de homens. Existem dois tipos de homens, aliás. Aqueles que aproveitam uma oportunidade quando aparece e aqueles que criam as oportunidades. E eu sempre tive como um desses homens que criava as oportunidades ele mesmo. Ok, interessante. Tudo bem. Enfim, e ela disse, terminou por dizer que tinha ainda um favor para nos pedir e para irmos visitar em breve, quando viéssemos então de Crookback Bog. Depois temos a hipótese de dizer, vou tentar e eu vou... Enfim, vou passo lá então, à casa dela. É isso que eu vou dizer? Com convicção. You can be sure. In that case, I shall be waiting. Okay, ela estará à espera então. Diz ela. Adeus, maluca. Aí está. E pronto. Ok. Nova missão secundária. Um convite de Kira Metz. Bom, eu vou aqui ver o que é que temos de missões disponíveis para fazer.
temos esta, que neste momento não levou nada, não descobrimos absolutamente nada, portanto eu vou passar aqui para esta, que é também em Velen. As senhoras do bosque é tal então, de irmos visitar as bruxas. Bora lá então. Vamos ver onde temos de ir, vou aqui ao mapa só, ver onde é, se estamos muito longe ou não. Como é que se... Ah, é aqui para tirar o zoom. Lê as senhoras do bosque. Ah é, tenho de ler. Até agora. Será que eu tenho isso? É um livro, deve ser um livro quase de certeza. Inventário, maluco. O que é que andas a fazer? Lê as senhoras do bosque. Talismã. Aqui está, as senhoras do bosque. Ufa, estava preocupado se tínhamos apanhado isso ou não. Enfim. Ok. Vamos ver se já dá alguma coisa sobre a missão. Alguma informação nova. Aí está. Eu precisava estar mesmo a ler aquilo tudo, não é? Aí, mil e tal metros. Metros ou passos, neste caso. Deve ser passos, vá. É para cá. Bom, eu vou aqui no barquinho. Eita, maluco, vai para o barco. Vai. Ok, para... Aqui está. Conduzir o barco. Ok, vou aqui ao mapa. Ver por água por onde posso ir. Onde é que eu estou? Onde é que estamos, pá? Aqui. É pá, um sinal aqui daqueles de viagem rápida é que... É que era fixe. É para ir ali, é. Ai, é bué de longe. Bom, podemos ir aqui à volta e vamos para aqui. Tudo bem. Eu vou editar, obviamente, para não estarmos... Acelerar, ok. Para não estarmos... Vocês não estarem tanto tempo à seca, né? A ver mandar de barco. Vou só aqui andar um bocadinho para vocês verem como é que é a mecânica do barco. E depois vou editar então. Já não vamos estar a por trás... Maluco, vem lá aí, como deve ser o mapa. Epá, onde é que está? Aqui. É por trás. Vamos por trás, bora lá. Ah é! Ah, isso é brutal, maluco. Ah, isso é muito bom. Então está ali a dizer que podemos viajar rápido, usar uma viagem rápida. Desde que o destino dê para usar na água. Ah, ok. Podemos viajar para os pontos que tenham aquela, aquele sinal daquela âncora. Ah, estão a experimentar, não é? Escuso de ir a andar de barco eternamente. Ah, mas isso está muito longe, pá. Oh, isso ainda é mais longe do que o sítio por onde eu quero ir. Onde é que está o sítio? Está aqui. Ah, e na água há uma âncora, obviamente, não é? Só podia. Ah, fico na mesma. Pronto. Não, nem penses. Vou mais ir de bordo. Vamos lá. Bom, pessoal, vocês estão a ver como é que se conduz o barco. Nada de especial. É muito longo, isso é. Né? O tempo então está espetacular. Este jogo é lindo, sinceramente, é mesmo lindo. Está um dia cinzento, muitas nuvens no céu, provavelmente vai chover, aliás já está assim uns chuviscos a cair. Mas pronto, bom, já viram isto tudo, portanto eu vou editar o vídeo até o momento em que chegarmos ao outro lado onde é para fazermos a missão, ok? Bem pessoal, aqui estamos nós, Geralt, do outro lado, e vamos então... Oi! Ervitas, umas flores, são flores. Tá bom, tá bom.
Ele está a dizer que temos de nos manter longe, não sei do quê? Do nevoeiro? Ou do fumo, sei lá. Parece algo do género que ele disse. Se valorizamos a nossa vida, foi o que ele disse. Foi algo do género. Também não lhe prestei muita atenção. Bom, vamos lá então procurar o tal altar, digamos assim, o templo, pequeno templo, que nos leve até às bruxas dos bosques, ou do bosque. Enfim, nos leva à Ciri, basicamente. Ou pelo menos uma pista da Ciri. Ah, aqui está. O altar. É bonito, sim senhor, é uma... Enfim, é um trabalho artesanal incrível. O carpinteiro que fez isto é uma pessoa extremamente dotada. Pena é ter um gosto assim um bocado duvidoso, né? Este altar, esta espécie de boneca, bruxa, vá. É um bocado, digamos que, feia, é muito feia. Mesmo muito. Bom, parece ser aqui. Vamos usar os sentidos do Witcher. Para aqui, ao que parece. É seguir estas marcas, é? Está certo, está certo. Para aqui. É para aqui, para aqui, para aqui. Aí está o caminho, está tudo marcadinho. Muito bem. Está tudo marcadinho o caminho. E agora? Ok, uma cutscene. Doug went in the kitchen, stole a hunk of meat. Cook gave him a licking, strung him by his feet. Cooked and bled him empty, stripped his skin off clean. Laughed and said how tasty, best sausage I have seen. Cook's a stupid killer, shouldn't have ate the pup. Now we'll light a fire, gonna roast him up. One, two, three, the one to fetch the kindlings, thee! Ok, uns miúdos a brincar, a dizer coisas extremamente... Como é que é dizer? Rimas extremamente... inocentes e tal, a dizer que vão assar não sei quem, um homem qualquer, vão esfolá-lo vivo, vão tirar-lhe a pele, vão não sei o que mais e... Enfim, sim senhor. Bela rima. Bom. A criança disse, não te conheço, ou as crianças, não te conheço, vai-te embora, temos hipóteses de dizer. O que é que estão a fazer neste pântano? Estou à procura de uma bruxa. Viram uma mulher, uma rapariga, uma senhora de cabelo acinzentado por aqui. Viram? A young woman got lost in the swamp. She has ashen hair and a scar on her face. You kids see anyone like that? Não há nenhumas raparigas por aqui. E ela diz, o que é que eu sou? Lassie's got tits. Ai, um gaiato. Heard an old man say once, when the army was here, he says, buy them lasses in the woods. They's dazzling the soldiers with their tits. And it's torturing the poor lads. That's what he said. Ai, ai, ok. Ela disse, o que é que eu sou? Se não é uma rapariga. E o puto disse, tu não és uma rapariga, as raparigas têm mamas. E depois disse, que pelo menos é o que os soldados dizem. É o que os soldados dizem. Ok, é uma rima qualquer que os soldados dizem, estava a ler ali, desculpem lá. Os soldados dizem que é, escondam as... raparigas nos bosques que estão a deixar desorientados os soldados com as suas mamas e estão a torturá-los. Ok, os pobres rapazes, coitadinhos. Ok, agora temos hipóteses de dizer. Vivem aqui há muito tempo.
E esta rapariga está em problemas, está metida em problemas, em sarilhos. Pois é, realmente. Vivem aqui há muito tempo. Ah, não, há muito tempo, não, sozinhos, sim é que é. Anyone else here, besides you? Meaning who? Someone who might have seen the woman. Like the six-eyed tree? Tree slapped all year. But there is Johnny. What's this talk? What kind of jabbering is this, eh? Okay. No one allowed here. Just kids. My kids. They're allowed. But who are you? Wearing swords like a bandit. Ok. Ele disse que não está aqui mais ninguém sem ser o Johnny. Não sabemos quem é que é o Johnny. Agora apareceu esta senhora muito simpática a dizer que não são permitidas aqui, não é permitida de entrar ali ninguém, além de crianças. As crianças dela. E depois pergunta, quem és tu? Que andas aí com as espadas à mostra, feito um bandido. Ok. Que é o Johnny, temos a hipótese de dizer, a perguntar. És uma bruxa? Tomas conta destas crianças? Ou eu estou à procura de alguém? Essa que interessa para a história, essa que eu vou perguntar. Ask them if they'd seen a young woman. Oh, it was a lovely young woman. Wore a long, beautiful braid my mommy did up for me. Had dresses with flowers on them. Maybe you've seen her. Young. Ashen hair. Your betrothed? Daughter, actually. Daughter? My dear, sweet little daughter and her sister. Where are they now? Maybe they've come to some harm? Ok. Nós dissemos então à procura da Ciri, se ela tinha visto por ali alguém. Enfim, cabelo cinza. Enfim, o mesmo que ele disse para os putos. A senhora disse que não e começou para ali a dizer coisas muito sem sentido. A minha querida e pequena filha e a sua irmã, onde é que elas estão agora? Talvez estejam em perigo. Maluca, eu não sei o que estás a falar, sinceramente. Ok, agora temos hipótese de dizer, fala, assim mais agressivo, num tom mais agressivo e, por favor, ajude-me. É isto que eu vou dizer, mais educado, digamos assim. A young ashen-haired woman. Just need to know if you've seen her. What are you looking at, children? Wash your hands, we'll go catch crickets. Won't learn anything from you. Aye, because I don't know nothing. That Johnny knows. He knows a lot. When I ask him something, he says, wait, I'll scratch my arse and tell you. Ugly word. What you saying? To the hut. You'll stand in a corner. I'll make sure you do. You, be gone. Be gone! Okay, okay. Enfim, ok, vamos falar com o rapaz. Ela, tipo, o que é que ela, o que é que se passou ali naquele diálogo? O Geralt disse para enfim, ela ajudá-lo e ela desconversou e mandou os rapazes irem à procura de grilos. Procura, apanhar grilos, não sei se era, estava a ironizar, né? Estava a dizer, pá, vamos apanhar grilos, pá, gelo daqui. tipo, a mandar alguém embora, né? Uma maneira de mandar alguém embora. Se era para eles literalmente irem apanhar grilos, mas pronto, tudo bem. E depois o Geralt disse, ah, já estou a ver que não vou aprender nada contigo, não vou saber nada de ti, através de ti, ou não, não vais dizer nada. E ela disse, não, não te vou dizer. E depois aquele puto disse, eu aposto que o Johnny sabe tudo. Ele diz sempre, se me puxares o rabo, eu digo-te. Diz o Johnny, ou aquele, ou aos miúdos, vá, digamos assim, não sei o que é o Johnny, mas pronto, vamos ter de descobrir. E depois ela não gostou muito, não achou muita piada àquela conversa. Está a chover, está. Não achou muita piada àquela conversa e meteu um puto castigo. Enfrenta a parede, ele parece que vai ter de ficar a olhar para a parede durante não sei quanto tempo. O nosso objetivo é então agora ir até à casa, tentar falar com o miúdo. Talvez sem aquela senhora simpatiquíssima nos ver, não é? E temos de tentar descobrir quem é raiz é o Johnny, não é? Gostava de saber quem é o Johnny. Mas isso vai ficar num próximo episódio, que já está um pouco longo, ok? Espero que tenham gostado do episódio, como sempre. Se puderem deixar o likezinho, agradeço que ajudem imenso o canal. São novos por aqui, já sabem como é que é. Subscrevam que é totalmente grátis e não pagam um centavo, um cêntimo, um real, se forem do Brasil. Enfim, se puderem partilhar com amigos e família nas redes sociais, agradeço também que ajude imenso o canal a crescer.
E vimos no próximo episódio de The Witcher 3. Obrigado, pessoal. Até à próxima.